Empresa petroleira, Exxon. Super empresa. ExxonMobil is their personal property. É a ExxonMobil, né, que é sua propriedade pessoal na casa de Rockefeller. In addition, this powerful family jointly controls an entity. Além disso, essa família tão poderosa, ela controla uma entidade called J.P. Morgan Chase. Chamada J.P. Morgan Chase. With the Morgans. Então ela controla juntamente com os Morgans. The Morgans are another powerful family in the United States. Que são uma outra família muito poderosa nos Estados Unidos. They're the owners of General Electric, the sixth largest corporation in the United States. Proprietários da General Electric, a sexta maior empresa dos Estados Unidos. You look at the billions of dollars in the hands of the Rockefellers and the Morgans. Quando você olha os bilhões de dólares nas mãos dos Rockefeller e dos Morgans, as they exercise control over the biggest bank, eles exercem o controle sobre o maior banco, the biggest oil corporation, a maior corporação de petróleo, the biggest electronics manufacturer, o maior fabricante de produtos eletrônicos. You can see that their money and their ownership has also bought them a large amount of power and influence. Vemos que o dinheiro deles e essas propriedades também vieram junto com muito poder e influência.